apaca a cara compra, paca a cara pagará. Quem apaca a cara compra, paga ca... apaca. Paca. Apaca a cara ca... Carará? compra, né? Pagará. Pagará. Isso. Quem apaca a cara compra, paca a cara pagará. Quem apaca a cara compra, paca a cara pagará. Ah! Ah, meu anjo! Tananana, tananana. Se o Faria batesse ao Faria, o que faria o Faria Faria? Se eu faria batesse a Faria, quem que seria a farinha, né? Obrigada, tá? Obrigada por ter vindo. Olha isso aqui. A Naja Anaja egípcia. egípcia. Espera eu falar primeiro. Ah, tá. A Naja egípcia gigante age e reage hoje já. A rápida egípcia reage hoje já. A Naja egípcia gigante age e reage hoje já. A Naja egípcia gigante haja Egípcias? hoje já. Tu falou egípcias. A Naja egípcia gigante haja hoje já. Problema, vai nesse. Toco preto, porco fresco, corpo crespo. Toco preto, porco fresco, corpo fresco. Corpo crespo. Corpo crespo. Co... Coco, tu falou coco? Toco crespo. Não, pera. Toco preto, porco fresco, corpo crespo. Toco preto, corpo fresco, corpo crespo. Porco, porco fresco, fresco, corpo corpo crespo. crespo. Toco preto, co... Obrigada, Itália. Toco preto, porco. Não, pera. Toco preto, porco fresco, corpo crespo. Teto sujo. Chão sujo. Teto sujo, chão sujo. Uou! Eu vivi pra ver isso. Eu só não sei, eu só não sei falar casa Agora que ela suja. conseguiu essa de duas palavras, acho que pode começar o vídeo agora. Olha! Que tal? Oi, Rafa! Que Bem-vindo ao tal? desafio, Que Rafa! Não tá gostando, não? Achei que ficou longo, né? Tá longo! Tá longo? Começa longo? Eu vi tu É. bocejando! E aí, gente, tudo bacana? Vamos lá? O bordão, desde o bordão. É. Do bordão pra Tá. frente, pode ir. Isso, pode ir. Ali do. Do fim. Tá. Isso. Tá. Fechou. Começar, né? Começar. Sem paciência com a Sem problema gente. nenhum. Uma pena. Ai, nossa câmera tá saindo. Ei, fica! Uau, será que não é mal? E aí, gente? Tudo bacana? Bacana, banana, bacana. Eita, errou um trabalhinho que tu mesmo inventou? Não sei falar um trabalhinho na câmera. Pois é, tu não lembra, não. Bacana, banana, balança. Não é trava-língua, né? É, São super só palavras aleatórias. Super fácil, né? É. Não tem problema. Hoje é mais um dia de Challenge! Mais uma segunda-feira com um desafio massa pra vocês. Vote dali também, eu fiz um é. slogan, tá vendo? É, entendi. Vem com a gente. Desafio super legal pra vocês. Seu slogan? Entendi. O desafio de hoje é muito show de bolas. A gente vai Isso. ouvir frases. Rafa tá aqui, né, com a gente, né? Esse Moreno cara alto, super moreno alto. sensual. Solteiro. Ele usa uma aliança e quer dizer que tá namorando, mas na real tá solteiro. É. Eu falei, Rafa, tá. Não, não, só pra fingir. Ele falou. Esse cara que tá namorando na ficção, Bem na ficção, né, mas na galera? realidade tá solteiro na Sim, pista, sim, sim, sim. vai dizer algumas frases que já foram ditas por youtubers em algum vídeo dos respectivos Youtubers. youtubers. E a gente vai ter que adivinhar quem é. Vai ser fácil? Vai ser difícil? A gente Vai. não sabe. Primeira frase de algum youtuber. É Famous? Não fala que é Famous, super chato pra gente não conhecer. É? A gente Tá. não vê o vídeo dele. Tá. Todos aí a gente gosta da Ah, lista? ele não Não? compromete a gente, Tá. sim. Vai. A gente já teve caso com algum Thalita, por deles? favor, não Vai, tá. compromete a gente. Vamos Vai, lá. primeira frase. Se eu não tivesse sido essa pessoa, talvez hoje eu não fosse quem eu sou. Longa, né? Foi longa Letra A. a frase. Letra A. Felipe Neto. Sabia que eu pensei nele? Letra Tu pensou B. nele? Muda, ele Ontem. tá pensando nele. Ontem. Letra B. Kéfera. Ah, Letra possível, bem C. possível. Letra C. Cossiello. Sabia que eu pensei nos dois, Mas Felipe é que tu Neto? pensou em todos, né? Não, eu pensei no Felipe Neto e Cossiello. Eu acho que botaram Cossiello pra confundir, pra mim é o Cossiello. É. Felipe Neto. Cossiello. Mas não ia começar já com uma bomba, né? Não ia começar com uma bomba, é isso que eu tô falando pra É. ti. Os dois são muito óbvios, pra mim foi Cossiello. Kéfera. Tu Pera tem que aí, escolher tu já um. falou Felipe Neto. Não, tiro, Já falou retiro, Felipe retiro. Neto. Não, E tu não. falou Cossiello. Cossiello. Foi a Kéfera. Foi a Kéfera! Foi nos vídeos recentes. Não acredito, sério? Foi Mas a era muito Kéfera. óbvio que era ela, por isso que eu não fui nela. Eu ia falar Kéfera, tu não Amiga, mas é que deixou. tu ia... Olha pra mim, tu ia falar Felipe Neto, tu ia falar Cossiello, tu ia falar Kéfera, daí tu ia falar todos, daí não tem como jogar assim. É? É, tem que escolher um só e ficar firme nessa escolha. Tá, eu errei então. Obrigado. Tem problema nenhum. Tem problema nenhum. Próxima frase. Agora vai. Vamos lá, próxima. Eu passo vergonha pros outros rirem. Lucas Neto. É, pra mim é o Lucas Neto também. Que até se não for, Letra até ele poderia pensar sobre. Letra A. Luba. Letra B. Whindersson. Letra C. Lucas Rangel. Menino! Eita! A gente se queimou com o Lucas Neto de graça! Eu Rapaz! passo vergonha pros outros rirem. Lucas Rangel! E tu, Gabi? É que eu não sei onde ele falaria isso. No vídeo? Ah, vá! Mas, tipo, em que contexto, sabe? Que ele ia chegar e ia falar isso? Ah, 24 horas dormindo no posto.
Lucas Rangel. Foi o Luba, gente. Ah! Ai, a gente ofendeu o Lucas Rangel. É, que foi graça. Mal. Lucas, beijo. Foi o Luba. Ai, gente. Ah, meu Deus do céu. Tô achando que você não vai acertar nenhuma. Eu também tô achando isso, olha que curioso. É, eu tô achando que a gente vai. Será que tem frase da gente mesmo e a gente não sabe? Nossa, é super nossa será? Cara, né? Então vamos pra próxima. Eu vou me candidatar a presidente. Luciano e Huck. Se eu ganhar, a minha primeira proposta vai ser acabar com o ketchup de sachê. Me irritou um pouco a frase. Não sei se pra ti teve a mesma impressão. Letra depende A, de quem. Finha Bastos. Letra B, Rezende. Letra C, Whindersson. Whindersson, ele é mais da zoeira? Rezende ia chegar e falando dessa, será? Ketchup de sachê. Tu não, acho que tu não vai conseguir analisar por isso. Whindersson. Acertaram! Quem é que sabe tudo de youtuber? Que ganha? Que ganha? Nada. Nada? Ladinha? Agradece pra não ter mico. Não, acho que a perder a gente tem que combinar uma coisa aqui. Ou a que perder a gente tem que fazer uma coisa. Não, uma coisa só. Tipo o quê? Tipo, a que perder eu posso fazer o tweet que eu quiser no Twitter. No dia que saiu o vídeo, pera. No dia que saiu o vídeo. Mas aí compromete tanto as redes sociais. Mas é isso que eu vou fazer. Ah, pra ter alguma coisinha, uma graça. Ah, graça. Quem chamou você? Ah, mas cuidado com o que tu vai tweetar. Ih, gente. Não, eu vou tweetar o que eu quiser. Ai, não. Pode ser foto. Ah, ele vai tweetar foto nossa que a gente manda no grupo. Aquelas fotos que a gente tá com a cara super detonada. Não, não, não. Gente... Se eu soubesse, eu nem tinha entrado no jogo. Ah, pô. Tinha sim, lembra? Tem que ter vídeo, tem que ter roteiro. Tá. Então vamos lá, agora vai, eu tô gostando. E agora? Agora eu fico mais feliz, agora eu fico mais feliz. É, gente, ele acorda pro jogo do Nico. Ah, vai, Rafael. Vamos lá, próxima. Eu faço as perguntas certas nesse canal. Perguntas que ninguém tem resposta. Depois das 11, claro. Pensando assim pra... Já gostei desse cara. Alternativa A, Kéfera. Alternativa B, Castanhari. Alternativa C, Felipe Neto. Ai, Castanhari, eu acho. Super, faço as perguntas super cabeça, faça a pergunta certa. Que ninguém tem resposta? Deixa eu lembrar de um fato. Ih, gente. Castanhari pra mim, certo. Castanhari, será? Felipe Neto. A Thalita acertou. Já tô sentindo meu Twitter. A merda. A gente deixa? Deixa. Tá. Tô ganhando, então. Tá ganhando por um. Calma aí. Ih, gente. Virou blogueira. Vamos lá. A ideia dessa série não é só fazer pirotecnia. Série? Ih, quem faz séries no YouTube eu conheço. Luba. Letra A. Nerdologia. Ai, gente. Que... Eu tô muito na merda. Eu não vou saber nada. Letra B. Iberê do Manual do Mundo. Letra C. Biologia Total. Manual do Mundo. Biologia Total. A Gabi acertou. É isto? Temos? Ah, então empatou de novo. Tá triste porque eu comi isso, errou? Que mal. Vamos lá, próximo. Próximo. Se tem uma coisa que a natureza é... Se tem uma coisa que me deixa abalada... É foi aquele que... comigo. Sem tem uma coisa que a natureza nada. É... Fica super sem paciência. É inteligente. Que a natureza é inteligente. Isso. Letra A. Já letra A. Felipe Castanhari. Letra B. Leon Martins, do Coisa de Nerd. Letra C, Iberê do Manual do Mundo. Não ia ser o Iberê de novo? Não, eu acho que é o do meio. Qual que é? Leon. Vou botar no Leon também. As duas erraram. Foi o Castanhari. Foi o Castanhari! Sabia! Que era a minha primeira opção naquela outra pergunta. Eu devia ter que seguido não isso. Ele, sabia. É que você precisa saber porque tu não acertou. Tá, próxima frase, vai. Vamos lá, próxima frase. Nossa, eu sabia que ia ser tão difícil. Sei lá, a gente é louco, mas vai dar certo. A gente já pensa num grupo. Um grupo tá te ajudando. Lembrei agora que eu tô competindo contigo. Alternativa A, Lucas Neto. Louco? Alternativa B, Lucas Rangel. Alternativa C, Gusta. Lucas Rangel, porque tem a Dani, eu só tenho um agente. Lucas. Tem um agente junto, tem a Dani, tem a Fu, eu acho que é o Lucas. Lucas Rangel. Por que ele olha com essa carinha? Que tem um soco nele. Na carinha de vocês estão errada. Lucas Rangel? É o Lucas Rangel? Tá certo. Que ganha? Não ganha nada, porque nada? Vocês... Se for juntinhas assim, empatadinhas até o final, vai ser no Twitter das duas. Não vou dar minha senha. Vai. Próxima. Esse é o meu... O seu, o nosso 24 horas. Lucas Camila Rangel. Loures. Letra A, YouTube. Letra B, Lucas Lira. Letra C, Camila Loures. Camila Loures. Ah, tu foi na minha. Que? Qual que não? Foi na minha, Rafa. Certo. Ah, eu tô ligada que ela fala isso. Pode. Ah, acertei, Rafa. Acertei, Camila Loures. Vale? Qual que vale? Tá, vamos lá. Vira um pé atrás, ok.
Agora ter os dois já é complicado. Reflexivo. Pessoa reflexiva essa. Letra A, Renaro G. Letra B, Diva Depressão. Letra C, Éfera. Diva Depressão. Caio G. Thalita acertou. Yes, eu ia na Diva Depressão, feio. Meu Deus, meu Twitter. Tô chegando mais perto do meu Twitter. Eu acertei, cara. Tô chegando mais perto do meu Twitter. Caio G. Vamos lá. Eu nasci pra ser plano A, não pra ser plano B. Thalita Meneghin. Alternativa A, Flávia Pavanelli. Alternativa B, Lilian Melcher. Alternativa C, Renaro G. Ah, não vai ser a Thay de novo. Será que foi a Lilian? Eu nasci pra ser plano A? Lilian? Acho que é a cara da Lilian fazer isso. Eu vou na Lilian. Acho que é a Lilian. Acertou? Ela é mais da zoeira, mais divertida. A Lilian é mais... Foi a Thaynara, gente. Foi de novo, Thaynara! Claro! Pegadinha do jogo! Pegadinha do jogo! Essa produção, hein? É! Ai, o pessoal pensa em tudo. O pessoal pensa em tudo. O pessoal... Tá perdendo? Tá difícil, Thais. Você gosta, né? Vai, Rafa. Tá, minha Rosa. Vai que esse jogo tá quase acabando e eu tô ganhando. Isso. Twitter da Gabi já tá pra zoeira. Ah, pipocando. Já tá pra zoeira. Eu vou na RT! Eu vou na RT! Eu também vou na RT! Não, amiga. Tu claro sabe que você tem grande chance de tu perder ainda, né? Tamo junto. Imagina, tô vendo aqui. Vai lá. Você sabia que eu já me casei 3 vezes? Thalita Meneghin. Letra A. Casei 3 vezes. Dani Nossi. Letra B. Maíra Medeiros. Letra C. Flávia Kalina. Maíra Medeiros? 3 vezes. Porque casar não necessariamente casar, né? Talvez morar junto. Dani Nossi. Maíra Medeiros. Gabi acertou. Empatou. Tá, então a gente vai agora pro mata-mata, é isso mesmo? Nós vamos pro mata-mata? Agora vamos pra última. Meu Deus do céu. Meu Twitter tá em jogo. O meu também. Se não morar no Acre, eu nem me apaixono. Quem disse isso? Alternativa A, Vitor Meniel. Alternativa B, Pinto. Alternativa C, Rizzi. Rizzi! Rizzi. Cara, eu acho que foi Vitaminiel. Ai, que momento de tensão. Que rufem os tambores! Se a edição não tiver com preguiça também, que às vezes eles, né? Estão exaustos, né? Eu acertei. Ai, Rafael! Thalita acertou. Uau! Eu ganhei um desafio feio! Acho que foi o primeiro na história do céu. Raça! Eu ganhei, gente. Raça! Lembra que pra tu ganhar alguém tem que perder. Lembra sempre. Eba, cara! Tá, mas essa faz sentido jogar um tweet no meu posso e a Thalita dizer... não comentar nada? Posso dizer uma coisa? Eu só ganho os desafios quando acontece nada. É? Né? Não, mas tem o tweet. Lembra disso. Ah, o tweet tu apaga depois. Tá, mas é verdade. Eu tava sofrendo super. Quanto tempo a gente tem que deixar esse tweet? Vamos combinar agora. Eu acho que 30 dias. 30 dias, otária? É o tempo do contrato, velho. Um dia. Ó, claro, um dia, 24 horas. Depois... E daí é 24 horas sem desmentir também. Ah, mas aí não é humilhar o colega já? Não. Será que já não é um pouco too much? Não. Vê bem o que vocês vão inventar. Eu tenho uma família toda conectada. Vamos. Isso. Então agora, galera, acompanha, mas canal depois das 11 retuita. Normal. Ah, isso. Normal. Mas deixa sugestão aqui embaixo, então. O que você acha que eles poderiam fazer? Inclusive, nossas redes estão aqui pra vocês já verem nossos Twitters, tá? Isso. E já curte esse vídeo, porque é muito show de bola. A gente até, talvez, tenha feito inimizade, digamos assim, no mundo do YouTube. Ah, não tem problema algum. Não, olha, eu achei que ia estar mais pesado. Que ia estar mais pesado? É. Até que foi de boas? Foi, eu achei que ia ter umas polêmicas. A gente não ofendeu ninguém até. A gente poderia ter sido bem pior do que a gente foi. Exato. Tchau, gente. Tchau, galerinha do mal. Beijos. Tá, quem disse isso? Ah, tchau. Curta esse vídeo. Ah, quem disse isso? Tchau, minha gente.